Olá a todos, espero que todos estejam bem. Eu sou Shirley Costalunga, sou bióloga, doutora em biologia vegetal e hoje queria conversar um pouquinho com vocês sobre os animais exóticos invasores e a ameaça dessas espécies à biodiversidade. Então, quando a gente fala de espécies exóticas invasoras, estamos nos referindo àqueles organismos que são introduzidos de forma intencional ou não, isso não importa, mas que são introduzidos pela ação humana, fora do seu ambiente natural de distribuição. E aí eles geram impactos negativos, tanto ecológicos quanto financeiros também. Pensando nos cinco drivers, né, de extinção ambiental, nós temos as espécies invasoras aqui como a segunda maior causa de perda de biodiversidade no mundo, e isso vira a primeira causa se eu estou falando de áreas protegidas, né, unidades de conservação e também ilhas. Espécies invasoras estão presentes em todos os filos, né, tanto no reino das plantas quanto no reino animal, com os moluscos, insetos, quem não lembra, né, do Aedes aegypti, aves, répteis, anfíbios, crustáceos, mamíferos, peixes, vírus, né, o coronavírus é um vírus exótico invasor, temos também algumas bactérias e alguns fungos. Em todos os ecossistemas, essas espécies estão presentes. Então, se eu penso em ambientes aquáticos, né, águas continentais, eu tenho aí o mexilhão dourado, os javalis, né, nos charcos, nos pântanos, no próprio mangue, ambientes lênticos, lagos, lagoas, tucunarés, piranhas, né, tucunaré muito utilizado para pesca artesanal, para pesca, para cultivo mesmo, né? E pacu, truta, em ambientes mais lóticos, né? Rios e riachos. Em ecossistemas marinhos, eu tenho o lindo peixe-leão, né? Um animal magnífico, lindo, muito desejado, né, por aquaristas, para quem tem aquário. Só que ele é um problema enorme, né, para a gente. Temos o blenídeo de ostra, que é outro peixe lindo também. Em zonas costeiras bentônicas, temos o siribidu, o fioroide. Em zonas oceânicas, o mexilhão falso, alga verde, né? Também temos algas aí, como espécies exóticas invasoras. E quando eu penso em ambientes terrestres, tem os nossos maravilhosos pets, né? Gatos e cachorros são, infelizmente, uma grande ameaça à biodiversidade nativa. Por isso que nós, que somos tutores desses animais, temos que ter responsabilidade, né, e castrá-los. Temos também o sagui. O sagui está virando um problema enorme, né, na Mata Atlântica. No Pantanal e no Cerrado tem o rato comum, o búfalo, né? Não que o rato comum não esteja em todos os locais do nosso país, né? Mas aqui são só exemplos. Caatinga, eu tenho muita predominância de cavalo, né? Em Campos, principalmente no sul, eu já tenho presença de cervos exóticos, né? Isso é algo que já está alertando a comunidade científica para que precisa ser feito algo logo no início, né? Para evitar que esses animais continuem e se procriem nesses locais. E aí, se eu tenho esses animais em todas as áreas naturais, obviamente, né, em áreas antropizadas eu tenho muitos deles, porque, como eu comentei no primeiro slide, nós, seres humanos, somos o principal fator de dispersão dessas espécies. A gente ajuda mesmo não querendo. Então, em meios urbanos, periurbanos, eu tenho mosquito da dengue, trazendo não só a dengue,
mas outras zoonoses também. Tem o caramujo africano, em represas e reservatórios. Caramujo, tilápia, terras cultivadas, mosca branca aí vira um problema para culturas agrícolas, lagartas, né, invasoras, áreas costeiras, temos a lagartixa de areia, que é um gerco que infelizmente está ficando muito comum, mas e ameaça o nosso próprio gerco nativo, gralha, e sistemas de aquicultura. Temos camarão branco do Pacífico para cultivo mesmo, né, para alimentação, e aí acaba escapando dos cativeiros. E a carpa também, né, que também é muito desejada, porque é aquariofilista e é um peixe muito bonito, né? Só que infelizmente acaba fugindo dos criadores. Quando eu falo de espécies exóticas invasoras, eu não estou falando simplesmente de indivíduos. É qualquer forma de reprodução e manutenção dessa espécie no local introduzido. Então, ovos, né? Isso tem muito para comércio de répteis. Eu vou no país X, trago os ovos e faço eles eclodirem aqui e vendo. Né, os filhotes criam a minha própria criação. Gametas, larvas, por isso que nós não podemos ficar bravos com a vigilância sanitária quando a gente vai no aeroporto e eles pegam aquele queijo curado que a gente trouxe sem embalagem original, ou as frutas, né? Porque é uma grande chance de ali dentro, por mais que nós não vejamos, né? De ter larvas ali que podem, entrando no país, se proliferar aqui e botar em risco as nossas culturas agrícolas. Propágulos, né? Cistos muito comum em algas, propágulos muito comum em plantas, né? E pólen também. Pensando, então, desde a origem da vida, né, no nosso planeta, a gente teve, sim, inúmeros eventos, né, que transferiram uma biota de um local para o outro, óbvio. Isso acontece. Até porque nós sabemos que os continentes, eles não são fixos, né? Eles se movimentam. Então, eu tenho períodos, eras geológicas em que os continentes estão em uma conformação X e depois, em outra era ecológica, essa conformação já é diferente. E é claro que quando eu tenho aproximação de porções de terra, eu vou ter uma troca de biota. Isso é inegável, né? Mas o problema é que quando nós, seres humanos, Homo sapiens sapiens, né, que se julga a espécie mais evoluída do planeta, quando nós entramos na equação, a gente começa a ver, um processo muito acelerado de mudança de biota de um local para o outro. Né? Quando a gente compara em eventos geológicos que ocorrem há milhões de anos um do outro, e compara, né, há quanto tempo o ser humano está nesse planeta e todo o estrago que ele está fazendo, a gente consegue entender por que a invasão biológica hoje é um problema. Então, começou lá a partir de 2 milhões e meio de anos atrás, perdão, gente, 2.500 anos atrás, onde nós, seres humanos, nossos ancestrais, aprenderam que não precisavam mais ser nômades, né? Nós poderíamos cultivar o nosso próprio alimento. Então, a partir daí, toda vez que nós nos movimentamos para um lugar, a gente sempre leva alguma coisinha com a gente, né? Então, eu vou lá para Bahia, eu sou aqui do Espírito Santo. E aí, né, o que que eu faço? Eu tenho uma gata. Óbvio que eu vou levar minha gata, né? Eu tenho plantas, pode ser que eu queira levá-las também. Então, a gente acaba facilitando a introdução de espécies que, com a nossa conformação geológica atual, nunca
se encontrariam. Né? Então, imagine, eu tô lá, eu pego a Cássia Manjo, ela tá lá na Austrália. Como que ela viria parar aqui no Espírito Santo se não fosse um ser humano? Não viria. E para piorar a situação, com a globalização, né, a partir do século XVIII e a nossa rápida escalada tecnológica, nós vimos as atividades humanas, né, os comércios serem muito mais, sejam feitos, né, de forma muito mais acelerada e intensa. Então, hoje, eu consigo ir parar do outro lado do planeta com 48 horas, até menos, dependendo da rota que eu siga e do número de escalas que eu faço. E isso facilitou também esse transporte, né? Ai, olha, tem uma espécie lá no Japão que ela é muito bonita, é um peixe ornamental que vai ser maravilhoso introduzir aqui. Vamos lá, vai lá, pega, traz. Eu estou falando da carpa. Né? E acaba sendo, sim, um comércio aí que se espalha para o mundo todo. Um animal que nunca teria vindo para casa se nós não tivéssemos trazido. Então, isso gera o que a gente chama de invasão biológica, que é simplesmente o fenômeno, né, de avanço dessas espécies exóticas para áreas naturais onde elas não evoluíram. Ali não é o local delas, então elas não deveriam estar ali. E elas causam imensos prejuízos, né? Causando até mesmo extinções de espécies em larga escala. Aqui nós temos um exemplo de uma rota que era feita, né? Lá no século XIX. E aí a gente consegue ver, aqui eu tenho então uma rota de matéria-prima ligando, né, aqui porção da América do Norte lá com a Europa, uma outra rota aqui ligando a Europa, né, com a África de produtos bem manufaturados. E a gente também não pode esquecer, não pode ignorar, porque aqui no Brasil a gente tem uma grande representação de espécies invasoras vindas junto com os navios negreiros saídos lá da África, né, e vindos. Aqui só mostra o Caribe, mas a gente não pode esquecer que o nosso país, ele foi forjado às custas, né, de homens vendidos como se fossem animais, ou pior, né, da África Ocidental e vindo para cá. E aí, então, quando a gente fala de invasão biológica, a gente tem algumas premissas que são importantes, né, de que nós reforcemos. A primeira, como eu já falei, é um evento que vai acontecer pela ação humana. Vai depender de dois fatores. Um, a área de distribuição natural da espécie vai ser ampliada, ou seja, eu vou lá, eu tiro a espécie daquela área natural e transfiro ela para um local onde ela não evoluiu, onde ela não conhece nada, o ancestral dela também não é dali. E se for algo, e geralmente é, de nosso interesse, a gente vai fazer essa espécie se aclimatar e se tornar, muitas vezes, até mesmo infinitamente melhor do que as espécies nativas na exploração dos ambientes naturais. Aqui é um exemplo, a gente tem a Apis mellifera, né? Ela foi introduzida no Brasil de forma intencional para aumentar a produção de mel para os apicultores, porque ela é bem maior, né, do que as nossas espécies nativas. Só que a gente esqueceu do fato de que essa espécie ela é extremamente agressiva, né? Então, o que foi uma interferência direta do homem, né, houve um erro. Um escape de cativeiro em que algumas dessas abelhas conseguiram escapar e hoje são um problema, né? Ameaçam principalmente as nossas espécies de abelhas nativas, porque, como eu comentei, elas são extremamente agressivas territorialistas. Temos inúmeros casos de crianças, até mesmo adultos, que foram intensamente atacados por elas.
Alguns, infelizmente, morreram. É, animais também de criação, é, animais nativos. E aí, uma introdução foi provocada pelo homem. Ah, mas, professora, a dispersão não foi, né? O apicultor que escapasse. Ele não quis que escapasse, mas ele manteve o cultivo. Então, é sim uma interferência humana. De forma indireta, sim, mas ela não teria escapado se ela não estivesse ali, tá? Então, é assim que a gente tem que encarar o processo de invasão biológica. O ser humano tem que aprender que ele deve ser responsável e assumir a responsabilidade pelo que ele faz. Outra premissa bem importante e que é um grande gargalo no estudo de espécies exóticas invasoras é o fato de que muitas pessoas acham que aquelas espécies que são super dominantes ou que crescem dominando em um determinado local, mas que são nativas daquele local, também são espécies invasoras e não são. Aqui eu botei como exemplo que a gente tem aqui no Espírito Santo, a aroeira, né? Ela é nativa nossa, principalmente de ecossistema de restinga. É uma espécie extremamente importante para manutenção dessas áreas e para recuperação também. Só que ela é uma espécie altamente oportunista, ou a gente chama também de super dominante, né? Ela gosta muito, se ela tiver uma chance, ela vai ocupar o máximo de ambiente que ela puder. E várias vezes a gente ouve pesquisadores renomados, estudiosos no tema, dizendo que a aroeira, aquele Espírito Santo, ela é invasora e ela não é. Então, se a espécie ela é nativa daquele determinado local, mas tem esse comportamento, ela não pode ser chamada de nativa. Perdão, gente. Ela não pode ser chamada de invasora, tá? Afinal de contas, ela é inativa, ok? Uma outra questão também é que espécies nativas do país, mas transportadas para outro bioma, para outro ecossistema onde ela não evoluiu, são sim espécies invasoras. Como eu comentei dos saguis, aqui eu botei um exemplo, essa coisinha fofa aqui é o sagui de tufos pretos e está virando um problema enorme, porque nós temos sagui no Cerrado, na Mata Atlântica, então a gente acaba tendo na Caatinga também, e parece que os ricos, os artistas estão numa onda de que é muito fofo eu carregar um macaco no meu ombro, né? E aí quem é o mais bonitinho, mais fofinho, mais amigável é o sagui. E aí você acaba fazendo essa venda, né, biopirataria total, e acaba, ai, eu enjoei. Se o macaco vai durar muito tempo, ele vive a quantidade que nós vivemos, é um mamífero, né? É um primata, então não morre fácil. Aí eu cansei, enjoei, o que que eu faço? A gente, natureza, joga ele no meio do mato. Só que ele não era dali, né? Vamos supor que ele tá aqui na Floresta Mata Atlântica, e que ele era da Caatinga. Ele não é daqui. E aí, qual é o problema? Eles estão começando a se reproduzir com as espécies nativas, gerando híbridos. No fim das contas, nós não teremos nem uma espécie nem outra. Teremos um híbrido que não vai representar nenhuma dessas espécies. E aí é um problema bem considerável. Eu estou repetindo o tempo todo, né, que a gente tem espécies fora do seu local de distribuição natural. E se a gente for pensar, evolutivamente falando, como é possível uma espécie que não era dali, não é desse local, ela conseguir, né, se tornar melhor do que uma espécie nativa? E aí isso era um paradoxo, que a gente começou a entender melhor quando unimos a teoria da evolução com os avanços da ecologia e pudemos, então, entender como que a interferência, né, dessas espécies atuam no, sobre outras espécies nativas a ponto de deslocá-las, extingui-las e dominarem o território. E aí o processo de invasão biológica, ele basicamente
E bem basicamente mesmo, né? Porque aqui a gente só está tendo uma conversa, não dá para ir muito a fundo. Para quem socorro é necessário que se vençam três barreiras. Primeira, barreira geográfica, ou seja, a espécie tem que sair do seu local de origem e ir para outro lugar onde ela nunca esteve. Em seguida, ela precisa sobreviver. Ela precisa se aclimatar àquele local. E aqui está o nosso papel. Como essa espécie é de interesse, a gente vai ajudar ela a fazer isso. Então, ela vence essa barreira ambiental, ela consegue se adaptar e consegue até se reproduzir, mantendo ali uma população viável, mas ainda pequena, restrita ao local onde ela foi introduzida. No fim das contas, essa espécie se sentiu tão bem, tão confortável naquele novo ambiente, que a sua população começou a ser dispersa para novas áreas. Então, eu não tenho mais uma espécie que se reproduz, mas tem uma pequena população autossustentável. Eu já tenho dispersão dessa população para novos locais. E aí, já era. Aqui eu digo que a barreira biótica foi vencida e essa espécie é uma espécie invasora, causando alterações nas propriedades do ecossistema, competição direta ou indireta com espécies nativas, até mesmo com espécies exóticas que não têm esse caráter invasor, produção de substâncias tóxicas, substâncias alelopáticas, enfim, uma gama de problemas enfrentados, né? E que tornam aquele ambiente extremamente hostil para as espécies nativas que evoluíram ali, né? E aí, existe uma noção muito importante que tenta explicar como que isso acontece de forma tão rápida, que é a pressão de propágulo. Ela é a medida do esforço de introdução, tanto em número de propágulos liberados, como em números de eventos de liberação e distância de dispersão. Não entendeu nada? Eu explico. Olha só. Número de propágulos liberados. Essa espécie, ela vai se reproduzir. Quantos filhotes ela gera? Pensem comigo. Uma cobra invasora, exótica invasora. Um apito. Quantos filhotes tem cada ninhada? Então, eu tenho ali um número de propágulos liberados muito grandes. E número de eventos de liberação. Quantas cobras invasoras foram introduzidas naquele local e que terão aquele mesmo número de filhotes? Então, isso vai ser determinante para que essa espécie se torne invasora e altamente dominante naquele território. Aqui, um exemplo, olha só. Nós temos aqui, né, essa coisa linda que a natureza fez, mas que infelizmente está no lugar, no local errado. E a culpa não é dela, mas toda nossa. E aí, olha só o número de ovos. Essa foi a maior píton já registrada, com 5,4 metros e 97 quilos. E aí, lá nos Estados Unidos, existe essa política, né, de que você pode caçar essas pítons que o Estado vai te reembolsar. E aí elas vão para as universidades, e aqui esta mesma píton que vocês observam tinham todos esses folículos prontos para fecundação. Então imagina, olha quantos filhotes esse único indivíduo de píton colocará no ambiente em uma única campanha de reprodução. Imaginem 10 pitons, não precisa nem chegar a 5,4 metros. Então, isso é a pressão de propágulo. Aqui eu coloquei um dado bem interessante para reforçar que o problema é agravado quando nós entramos na equação. Se eu pego a América do Sul, eu verifico que existem três eventos drásticos de invasão. O primeiro, que foi há 3 milhões de anos atrás, com o surgimento do Istmo do Panamá. Então, biota da América do Sul com a América do Norte se encontraram, umas foram para lá e outras foram para cá, só que até então o ambiente estava equilibrado e a natureza deu
resolveu a situação. Infelizmente, né, há 10 a 15 mil anos atrás, o Homo sapiens migrou para a América, vindo da Ásia. E aí, 500 anos depois, tivemos a chegada dos europeus escravizados. E aí, isso foi um terceiro evento de invasão, porque os europeus vieram com toda a bagagem, né, de planta, bicho, a melhor forma de transportar carne era dentro de um navio animal vivo, né, porque demorava meses a viagem. E hoje a gente sabe que já estamos no quarto evento de invasão e no sexto evento de extinção em massa, né, que já está acontecendo. E tem o nosso papel aqui, infelizmente. Impactos das espécies exóticas invasoras. Olha aqui, então eu tenho impactos em indivíduos, população, comunidade, enfim, todo o ecossistema. 37 mil espécies exóticas já foram introduzidas por atividades humanas. Dessas, né, 200 foram introduzidas por ano, são introduzidas por ano. Estimativas, tá? 3.500 impactos negativos já registrados, destes 85% quando são impactos, para o ser humano, são impactos negativos. Impactos das espécies invasoras na natureza, a maior parte delas impacta florestas e áreas agrícolas, né, 20% em ilhas e 25% em ambientes aquáticos. Um adendo. Isso é porque a gente estuda mais ecossistemas terrestres, tá? Então, não significa que ilhas e ambientes aquáticos estão tranquilos, não, muito pelo contrário. A presença de espécies exóticas já implicou, desde 1600, quase 40% das extinções de animais. E aqui no nosso país, estima-se que os custos para combatê-las, né, cheguem a 3 bilhões de dólares por ano, porque eu tenho que ter equipe técnica especializada para resolver o problema, eu tenho que pagar horas de trabalho, gero doenças, olha aí o Aedes aegypti, né? Então, todos esses problemas aqui acabam afetando de forma que o que se pretendia, né, de bom com aquele animal vai por água abaixo. Então, aqui eu coloquei o exemplo do Lysistrata folica, que é o caramujo gigante africano, foi introduzido para alimentação. Não deu certo, porque esqueceram de ver que ele não é nem um pouco palatável. E aí, hoje, né, causa prejuízos não só para quem investiu no cultivo deles, na criação deles, perdão, mas para todo o ecossistema, para toda a sociedade. E aí, gente, problemas ambientais, um puxam o outro, né? E ambientes que estão já degradados são perfeitos para a presença de uma espécie invasora. Por quê? Porque eu tenho recurso sobrando, eu tenho nicho sobrando, eu tenho área desocupada em que as espécies nativas não estão ali porque aquele ambiente está degradado. Então, essas espécies dominam. E aí elas podem se dispersar mais amplamente. Aqui, como eu comentei com vocês, as introduções sempre objetivam um ganho econômico, né? Eu coloquei dois exemplos. O primeiro é o caramujo trombeta, foi introduzido para controle biológico dos caramujos do gênero Gunfalaria, que são aqueles hospedeiros intermediários do Schistosoma mansoni, né, que causa doença de Chagas. Perfeito, maravilha, o raciocínio ótimo, fazer um controle biológico, muito legal, só que esqueceram de que este caramujo, ele também é hospedeiro intermediário de um protozoário, que é o Paragonimus, que causa uma inflamação, uma infecção pulmonar severa, e ela se alastra muito rápido. Então, se não for tratada, leva a pessoa à morte, tá? E aqui o sapo cururu, que é o nosso sapinho fofo, eu amo, nativo nosso, mas que a gente já espalhou ele ali para meio mundo. E ele foi introduzido em alguns locais
para controle biológico de pragas de cana-de-açúcar, lá em 1935. Só que ele come de tudo mais um pouco, né? Então, ele acabou eliminando a fauna nativa dos locais onde eles foram introduzidos, e ele também é tóxico, né? Aqui dos lados, ó, eles têm as glândulas de veneno, que quando um cachorro ou um gato, por exemplo, vai morder, acaba sendo envenenado e precisa de socorro rápido, né? Outro exemplo da lechatina, eu já comentei com vocês, é que a gente tem a Piton, que é um problema enorme lá nos Estados Unidos, né? Já passou dos Everglades, já está indo muito além da Flórida. E eu coloquei só a Piton birmanesa aqui, mas também tem a Piton africana, que é um problema. Aliás, o mercado pet de répteis americano é algo assustador para quem trabalha com conservação de biodiversidade. As espécies, elas têm geralmente mecanismos de introdução bem estabelecidos, né? De quebra, assim, eu já falo três principais, que são os comércios de mercadoria, ou seja, o transporte intencional ou não, né? De mercadorias de um local para o outro. Então, muitas vezes eu posso ter a minha empresa importando, sei lá, peças para computador. Ok, o meu interesse é peça para computador, mas no meio disso pode ter algum rato, algum artrópode que eu não estou vendo e acaba sendo introduzido em novo local. Chegada de um vetor de transporte, principalmente quando eu falo dos navios, né, que tem aquela água de lastro que precisa ser liberada antes do navio atracar no porto. E disseminação para regiões vizinhas, que aí a gente acaba ajudando diretamente, né? Uma espécie que não teria um alcance muito grande de dispersão, mas consegue isso porque a gente acaba ajudando, tá? Principais vias, então, de introdução intencional. Para controle biológico, a gente viu o exemplo, né, do caramujo trombeta, caça, pesca, pets, alimentação, aquicultura, bioincrustação e água de lastro. Destas, as principais vias de introdução não intencionais são descarga de água, né, de lastro das embarcações e compartimentos de cargas, caminhões, etc. E os padrões de introdução vão depender do tipo de organismo e do tipo de ambiente onde esse organismo vai estar. Então, aqui, né? Micro-organismos e fungos, geralmente o mecanismo é por comércio de mercadoria, sendo transportado como contaminantes, né, por seus próprios hospedeiros, tá? Falando de invertebrados aquáticos, o mecanismo é vetor de transporte por transporte clandestino, água de lastro e bioincrustação, e invertebrados terrestres, comércio de mercadoria, né, como contaminante em material natural e em plantas. Vertebrados aquáticos, comércio de mercadoria também, todos eles praticamente, né, quase todos eles, e ocorre por soltura na natureza para pesca ou escape de confinamento. E os vertebrados terrestres também são dispersos pelo mecanismo de comércio de mercadoria e ou são soltos na natureza para caça, ou escapam de confinamento, ou são soltos na natureza de propósito mesmo, porque eu já estou de saco cheio desse bicho e eu não quero mais cuidar dele. Infelizmente, isso acontece. O cenário brasileiro, então, nós temos histórico de invasão biológica desde o início, né, da colonização, ou melhor, recolonização do Brasil, né, porque já tinha uns índios aqui. Então, quando os europeus vieram para cá e depois, com os navios negreiros, né, os escravos, o primeiro registro de uma espécie invasora feita no país data do século XVIII e que foi uma gramínea forrageira que foi trazida da África para alimentar um gado, que também veio, né, de outro local. Diversas espécies exóticas introduzidas lá na época do Brasil Colônia estão tão presentes na nossa cultura que muitas vezes
A gente acha, esquece de reparar que elas não são nativas, né? Olha aqui o um exemplo: galinha. Não é uma espécie nossa, não é nativa. É uma espécie exótica vinda lá do Sudeste Asiático, introduzida pelos europeus, obviamente, para alimentação. Banana, né? A banana não é brasileira. Ela também é originária do Sudeste Asiático, do Oeste do Pacífico. Essas espécies são exóticas, sim, mas elas não são invasoras. Sem a nossa ajuda, essas espécies não conseguem se reproduzir e sobreviver por conta própria. Por outro lado, temos duas espécies que são amplamente importantes para a nossa economia e que são, sim, espécies exóticas invasoras altamente danosas em ambientes naturais. Goiaba é um bom exemplo, e o gado, né, que também é um problema enorme, não por causa de aquecimento global, né, de CO2, mas de metano, mas em todos os quesitos modifica completamente o ecossistema. No nosso país, então, 3 séculos depois, né, daquilo tudo, nós temos aqui espécies da fauna presentes no país que são consideradas invasoras, 254 espécies, e temos 64 espécies que ou estão contidas, ou seja, não estão em ambiente natural, ou ainda não ocorrem aqui, mas ocorrem na fronteira. Então, essas espécies são prioritárias para prevenção, detecção precoce e resposta rápida, tá? Temos, então, 16 espécies contidas ainda e 48 espécies ainda ausentes, mas presentes na fronteira. O combate às espécies exóticas invasoras é uma obrigação legal assumida pelo nosso país, pelos governantes do nosso país, em vários tratados internacionais. O principal deles, a Convenção da Diversidade Biológica, onde o nosso país se compromete a impedir novas introduções, a controlar ou erradicar as espécies invasoras daqui. É a meta 15.8 do ODS, implementar medidas para evitar a introdução e mitigar os impactos causados, né, pelas espécies que já estão aqui. E a meta de Aichi, da Convenção da Diversidade Biológica, também diz que nós temos que identificar os vetores de introdução e controlar as espécies prioritárias. Diante dessas obrigações, né, surgiu então a Estratégia Nacional para Espécies Exóticas Invasoras, através de uma resolução do Conselho Nacional de Biodiversidade, lá em 2018. Onde eu tenho tanto governo quanto empresas, organização da sociedade civil, e universidades, centros de pesquisa, todos envolvidos para criar um programa robusto e consistente para evitar novas introduções e, ao menos, controlar as espécies invasoras que nós já temos no nosso país. A maioria das nossas espécies invasoras, ou seja, as que vêm para o nosso país, vem da África, Europa, Oceania e Sudeste Asiático. Mas também nós temos algumas espécies que são nativas de algum bioma nosso que estão em outro bioma brasileiro que não deveriam, e ali elas se comportam como espécie invasora. Quais são as características, então, que tornam o nosso país extremamente vulnerável às espécies invasoras? Toda a região tropical do planeta é vulnerável, porque é o local onde eu tenho condições mais equilibradas, digamos assim, de temperatura, né? Além disso, nós temos condições climáticas favoráveis para espécies invasoras. Os nossos biomas, infelizmente, eles já estão com alto grau de degradação, e aí, lembrando do slide que eu mostrei, ambientes degradados são mais propícios a espécies invasoras do que ambientes preservados. E
Os nossos principais biomas costeiros, né, estão localizados nas zonas mais populosas. E espécies exóticas invasoras gostam muito de ficar juntinho com a gente, né, porque eles acabam se beneficiando. Então, onde tem mais população, tem mais registro de espécies invasoras. Então, padrões de introdução de fauna, então, no país. Fauna de água doce, eu tenho espécies de aquário, terrário, pet, aquicultura, pesca na natureza, fauna terrestre para espécies de pet, presença clandestina em embarcação, caça na natureza, caça esportiva, se é que alguém pode achar um esporte caçar, e transporte de material natural. E a fauna marinha, espécies de aquário, terrário, pet, microcrustáceos em navio, embarcações, água de lastro e perfis ornamentais também, como o peixe-leão. Para encerrar, eu coloquei três exemplos aqui de alguns filos para vocês observarem que, no fim das contas, as características das espécies invasoras acabam sendo as mesmas. Então, a gente consegue, antes de transportar uma espécie de um local para o outro, predizer se ela vai ser um problema ali ou não, simplesmente estudando a sua história de vida, né? Seus hábitos de vida, melhor dizendo. Então, aqui eu tenho mexilhão dourado, mexilhão zebra, o caramujo gigante africano. De modo geral, né, os moluscos se reproduzem rapidamente, então eles competem pelo espaço e alimento com as espécies nativas. E eles se reproduzem muito com muitos ovos, e tem períodos curtos ali de reprodução. Então, entram em várias campanhas de reprodução ao longo de um ano. Causam prejuízos econômicos na bioincrustação, né? Isso danifica esses cascos do navio, e aí é um problema econômico. Temos zoonoses sendo introduzidas, né, como no caso do caramujo gigante africano, e aí eles acabam modificando o meio, completamente deslocando espécies nativas. Insetos, abelha africana, mosquito da dengue, o besouro bicudo do algodoeiro, que é um problema sério na agricultura do algodão, né? Então, eles também vão competir pelo espaço e alimento. Toda espécie nativa vai fazer isso. Toda espécie nativa, não, perdão, toda espécie invasora vai fazer isso. Vão causar prejuízos para atividades agrícolas, vão destruir plantações, né? Problemas para a apicultura, problemas para a polinização. As nossas espécies de abelhas nativas estão sendo extintas, e aí, consequentemente, espécies vegetais não estão conseguindo se reproduzir a contento. Presença de zoonoses, né, e agressividade com espécies nativas, deslocando-as também. Crustáceos, coloquei aqui o lagostim vermelho, camarão tigre gigante, que, óbvio, são introduzidos para alimentação, mas são capazes de crescer muito rapidamente, dominam, então, ambientes diversos, né, pouca luz, muita luz, na coluna d'água, muita salinidade, baixa salinidade, não tem problema para eles. Competem por recursos, como as populações nativas, e também alguns transmitem doenças, né? Zoonoses, de novo, que é o caso do camarão tigre gigante. E, obviamente, como todo crustáceo, tem uma alta fecundidade. Vocês vão perceber que as espécies invasoras, geralmente, elas têm uma alta fecundidade. Os ictes, então, os peixes, né? O peixe-leão, o beta, coisa mais linda. Quem nunca teve um beta? Já tive quatro, mas eu não sabia que era invasora. Tilápia do Nilo, né? De um modo geral, são espécies altamente agressivas, competem por espaço, por alimento, tem uma alta fecundidade também, peixe, né? E tem um comportamento onívoro, comem de tudo, então suportam as mais diversas situações ambientais. Os anfíbios, temos a rã-touro, a rã africana e o coqui, né, que são lindos, mas são predadores vorazes, levam a desequilíbrios ecológicos muito rapidamente, têm uma alta fecundidade também e são altamente competidores, modificando, então, o ambiente em vários aspectos, né, em desfavor das espécies nativas. Répteis, temos a tartaruga tigre americana e a taruíra, que eu tenho um pânico, pavor.
consigo nem olhar para esse bicho, mas é um problema, né? Então, quando vocês virem aí no Facebook, por favor, preservem as taruíras, as lagartixas, elas comem insetos. Não, elas são exóticas invasoras, então tem que ser eliminada mesmo. Répteis se adaptam rapidamente a diversos ambientes, comem quase de tudo, têm alta fecundidade também e estão intercruzando com as nossas espécies nativas, causando híbridos, que também é um problema, como a gente já comentou. Olha que o sagui, né, o calitrix, o javali e o rato marrom são mamíferos com alta predação, são predadores vorazes, levam a desequilíbrios ecológicos também em todas as escalas e muito rapidamente, têm uma alta fecundidade, alta voracidade e o javali mais especificamente, né? O calitrix é até fofinho, ele não é muito bravo, não, deveria ser, quem sabe assim ele não seria um problema, né? E se reproduzem também com espécies nativas, gerando híbridos. Por fim, né, terminando a nossa conversa, o que é importante saber, a invasão por espécies exóticas está crescendo absurdamente, estima-se que até o final do século nós teremos um aumento em 30% no cenário das invasões biológicas, que já é um caos. 30% a mais, eu não sei o que nós que trabalhamos com isso vamos conseguir fazer. Espécies invasoras são hoje uma das principais ameaças à biodiversidade, incluindo para a nossa espécie, a gente não pode esquecer disso. E o nosso país é um país com uma das maiores biodiversidades do planeta e, infelizmente, também com a maior quantidade de espécies exóticas invasoras. Então, lembre-se disso. Conversem, né, com seus colegas de profissão e lembrem-se que isso é um problema enorme e que a gente precisa resolver, né? Até mesmo para que a gente possa se redimir, né? Para que nós possamos nos redimir dos problemas ambientais que nós causamos. Ok? Então, pessoal, muito obrigada, eu agradeço a oportunidade e continuem aí, aproveitando o Congresso. Obrigada.